أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك، لا مبدل لكلماته، ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم، تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم، فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها، وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه، بئس الشراب وساءت مرتفقا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله النبي الكريم. Todos os louvores pertencem somente a Allah subhanahu wa ta'ala, que a paz e bênção sejam sobre a melhor criatura de Allah, Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Consta no hadith que dois indivíduos de nome Nadhr bin Harith e Uqba ibn Abi Mu'id. Nadhr bin Harith e Uqba ibn Abi Mu'id, eles viajaram para Medina Munawwara a fim de consultar os judeus que eram possuidores das escrituras divinas anteriores, como o Taurat e o Injil. Então esses dois indivíduos viajaram para Medina a fim de consultar os judeus a respeito da profecia de Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Então os alimos judeus daquela altura, os teólogos judeus, aconselharam eles a colocar 3 perguntas ao profeta sallallahu alaihi wasallam. Eles disseram: se Muhammad sallallahu alaihi wasallam responder essas 3 perguntas corretamente, então isso seria uma prova de que ele é um verdadeiro mensageiro de Allah, porque somente um profeta poderia responder essas 3 perguntas. Abdullah bin Abbas, radiyallahu anhu, o grande sahabi, ele diz que os habitantes de Mecca, esses dois indivíduos,
colocaram três perguntas ao profeta sallallahu alaihi wasallam. A primeira pergunta sobre os companheiros da Kahf, Ashab al-Kahf. Número dois, sobre aquele homem que viajou para este oeste pelo mundo fora, que é o Dhulqarnayn. E número três, acerca da alma, wa yas'alunaka 'anil ruh, qual é a realidade da alma. Quando as perguntas foram colocadas ao profeta sallallahu alaihi wasallam, então Rasulullah prometeu responder essas perguntas no dia seguinte. Ele prometeu responder as perguntas no dia seguinte, mas ele esqueceu-se de pronunciar Insha'Allah. O que significa Insha'Allah? Se Allah subhanahu wa ta'ala quiser. É humano, esqueceu de pronunciar. Os dois indivíduos foram embora. Rasulullah sallam ficou aguardando pela revelação divina, pelo wahi, a fim de obter as respostas dessas perguntas. Mas nenhuma revelação veio, nenhum wahi veio. E passaram 15 dias nessa situação, sem vir o wahi da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Perante todo esse cenário, os Qurashitas de Mecca, os inimigos de Islã, começaram a comentar, começaram a fazer troça do nosso querido profeta sallallahu alaihi wasallam, por ele não ter sido capaz de responder essas três perguntas. E isso causou muita dor e preocupação ao profeta sallallahu alaihi wasallam. Só depois de 15 dias é que Allah subhanahu wa ta'ala enviou o wahi através do anjo Jibril alaihi salam. Depois de 15 dias, com o versículo وَلَا تَقُولَنَّ, o versículo que eu recitei no início, وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا, e não diga em relação a qualquer trabalho de que eu farei amanhã, إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ, mas acrescente sempre Inshallah, se Allah subhanahu wa ta'ala quiser. Neste versículo, Rasulullah foi informado acerca da razão na demora da revelação. E Allah subhanahu wa ta'ala instruiu ao seu querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam a pronunciar sempre Inshallah, sempre que ele prometer algo para o futuro. Por essa mesma razão, nós que somos seguidores de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sempre que quisermos fazer algo para mais tarde, para o dia seguinte, para o futuro, devemos também mencionar o quê? Inshallah, se Allah quiser, porque ninguém sabe, ninguém possui o conhecimento acerca do futuro. Será que alguém sabe se continuará vivo para poder concretizar a sua promessa? Não, ninguém sabe. E mesmo que a pessoa viva, que garantia poderá dar de que irá conseguir concretizar a sua promessa? Ninguém tem garantia. Por isso mesmo que o crente, o muçulmano, ele sempre deve depositar total confiança em Allah naquilo que ele deseja concretizar, pronunciando Inshallah. Se a pessoa quiser escrever também uma mensagem no WhatsApp, uma carta, também deve mencionar Inshallah, ou escrever na mensagem Inshallah. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos conceda a correta compreensão e tawfiq de cumprirmos com todas as suas ordens também de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tenho aqui as três perguntas. Quem está pronto para responder? Três pessoas podem vir aqui à frente. Tem a ver com o tema que eu falei. As três perguntas têm a ver com aquilo que eu falei. Um, dois, mais uma pessoa. Mas vocês... Oh, mashallah. Sim, senhor. Alhamdulillah. Salam. Então, eles vão ter que escolher a pergunta com o chefe e vão ter que responder. Então, quem vai começar entre vocês três? Mas tem que entregar a minha. A resposta está aqui dentro. A resposta está aí. Tem que entregar a minha pergunta. Vamos lá. Posso dar assim? Qualquer um? Sobra! Pois eles vão vir entregar ao chefe, né? Yeah. Não pode abrir, não pode abrir. Não pode abrir, Não pode abrir. Não está. Houve batota aqui, não. Vamos lá. Não leram. Hã? Onde está a outra? Não abriste? É que o que tinha acontecido? Ele vai escolher, vocês vinham entregar ao chefe. Ele ia fazer a pergunta.
Agora, se vocês já viram a resposta, vamos lá ser sinceros, viu? Certo? É Ramadã, né? Você não pode mentir fora de... Mas agora, olha a brada, é Ramadã, na mesquita, aqui onde Molana Sheikh fica. Não, não viu, né? Alhamdulillah. É só trocar, não há problema nenhum. Vai, meu amigo, não vi. A resposta? Ele já sabe a resposta, vamos fazer como então? Qual era teu? Vamos trocar, não acha, chefe? Trocar, né? Tens levado qual é? É o segundo? Tá. Viu a resposta? Bismillah, não tem problema, então vamos lá. Bismillah, ar-Rahman, ar-Rahim. É, para fazer isso aqui assim, vai. Aquele que for, vai. Bismillah. É, vai aprendendo. Agora, cada um faz o seguinte, leva a pergunta, vai dar ao chefe. O chefe vai fazer a pergunta, correto? É isso, né? Entrega ao chefe, bismillah. Agora estou fora do programa, sempre respondo. Tem que vir aqui à frente. Aqui está bom lá à frente. Yeah. Aqui à frente. Quais são os nomes dos indivíduos que viajaram para Medina a fim de consultar os judeus a respeito da profecia de Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Os nomes dos dois indivíduos. Se mencionamos aqui, né? Eu repeti duas vezes os nomes. Não repeti duas vezes? Hã? Duas vezes eu repeti os nomes. Posso responder? Podes, podes. Sim, na verdade esqueci os apelidos. Apelidos? Sim. O primeiro nome é Nazar, o segundo é Uqba. O primeiro é o quê? Nazar. Nazar? Sim, o segundo é Uqba. Masham. Tá, tá certo. Fala, mashallah. Um minuto. At-tasfiqo lin-nisa wa at-takbiru lir-rijal. Bater palmas é mais comum para as mulheres. A gente fala o quê? Takbir. Fala um takbir. Mais uma vez. Mashallah, mashallah. Parabéns. Temos agora o segundo, mashallah, irmão, passa aí para frente, o chefe vai fazer a pergunta, inshallah. O nosso querido profeta, sallallahu alaihi wasallam, quando esqueceu-se de pronunciar inshallah, ficou quanto tempo sem receber a revelação divina? 15 dias. Mashallah, foi canja, né? Tem que facilitar, né? Yeah. Então, vê, vocês tinham, ele vê, porque não levantaram? Vocês estavam a pensar, vai ser uma coisa difícil. Cuidado agora a levantar, é sério difícil com o cara Suleiman. Quais foram as perguntas que os habitantes de Meca colocaram ao profeta sallallahu alaihi wasallam? Três. Quais foram? Quais foram as perguntas? Foram três, mas quais? Que perguntas foram? A primeira? É, não. Está a pensar? Está a pensar, ele não sabe. Quer chamar mais alguém? Alguém saiba, podemos dar essa chance? Alguém queira responder? Venha, pode vir, pode vir. Chefe, é para ficar para ti o prêmio, né? Não vai restar nada para mim, estou a ver. Duas já foram embora. Pode ser outra pergunta. Já tens de fazer outra pergunta, então. Não, mas ele acho que não pesquisou, né? Pesquisou? Não. Pesquisaste a resposta? Não. Não pesquisou. Para hoje, inshallah, vamos liberar. Bismillah. Meu irmão, quais foram as três perguntas? Foi acerca dos homens da caverna, acerca da alma. E acerca de Zulkarnain. Mashallah. Fala, mashallah. Jazakumullahu khair, mashallah.